Você é capaz de se lembrar dos seus primeiros dias como universitário? Estes anos dourados, como diria o rei, de sonhos e esperanças, parecem estar longe, esquecidos, nos porões da memória. Mas, como diria minha avó, para todo mal há cura. E para o tempo, caros estudantes, existe a TV UFOP, registrando as expectativas, os medos e os micos dos estudantes da Universidade Federal de Ouro Preto. Pois é, depois de 5 anos de sua primeira edição, ele retorna, sem vergonha e curioso, para contar como é a rotina de um estudante de Ouro Preto, ou melhor, de outro planeta. O Vida de Estudante está de volta e quer saber. Bicho ou veterano? Veterano. Caloras. Veterano. Bicho ou veterano? Veterano. Veterano. Como é que tá sendo seu primeiro dia de aula? Bom, cara, tá bacana. Mais pesado do que eu pensei, fazer física. Alguma experiência que você já teve aqui que você pode contar pra gente de como é que foi chegar na universidade, ver tudo? Cara, foi confuso pra caramba, porque eles começaram a mudar os horários da aula desde a... Eu acho que eu vim fazer uma prova que semana passada, também tava tudo mudado, cara. Quando vocês chegaram aqui na universidade, primeiro dia de aula, como é que foi? Na escola de Minas, acho que uma aula de teoria geral da arte. Foi minha primeira aula aqui. Eu lembro que eu cheguei uma semana depois que já tinha começado as aulas. Aí eu tava perdidinha, tinha uns horários aqui na porta. Aí cheguei, o professor já tá dando aula, eu totalmente voada, pedindo caderno emprestado, totalmente lenada. Quais são as dúvidas de um calouro quando chega na universidade? As dúvidas são muitas, principalmente na parte burocrática, de você não saber direito o que, que funciona, como é que é a Prograde, para que, que ela serve, bolsas de estudo, as oportunidades que a universidade te oferece, você não conhece ainda. Onde é a sala? A gente nunca sabe onde é a sala. A gente passa muito tempo pra achar. Acredito que se esse é realmente o curso que ele quer, e se a vida republicana, acredito que a maioria dos universitários que chegam estão procurando a vida republicana, se a vida republicana vai ser o que ele realmente espera. Acredito que é mais ou menos isso. Localização de coisas aqui dentro. Onde pegar a carteirinha. Como achar as salas. E as dúvidas de um veterano na universidade, quais são? Se eu vou conseguir formar, né, cara? Quem quer me dar um emprego? É, a dúvida aí já vai pra isso. O que, que vai ser agora? Se você segue a carreira acadêmica ou se você parte pra arregaçar as mangas e partir pro trabalho mesmo? E vocês acham que quando vocês forem sair daqui, 5 anos depois, 4 anos depois, qual vai ser a maior dúvida de vocês? Nossa, maior dúvida? Não sei ainda. Pode ser, tipo assim, que área que eu vou atuar, o que, que eu vou fazer, se eu vou conseguir um emprego, deixar Ouro Preto, os amigos que a gente vai fazer aqui. Pensando no que seria de vocês, no que foi de vocês, 3 palavras para definir Ouro Preto. Pensar em Ouro Preto, na UFOP, me deixa pensando nas palavras. Nossa, difícil. As que vierem à cabeça. Irmandade, crescimento... E
aprendizado. Nostalgia, liberdade e apego, eu acho. Vou copiar liberdade, aprendizado e amadurecimento. É, se fosse para vocês dizerem a primeira palavra que vem à cabeça de vocês estudando hoje, o primeiro dia na UFOP, qual é a primeira palavra que vem à cabeça? Diferente. Desafio. Meio bagunçado. Ai, conhecimento. Festas, né? Que festa, todo mundo lógico. Fala que tem festa. É, cachoeira. Tem alguma coisa em Ouro Preto que vocês queriam conhecer que vocês não conhecem ainda? Uai, eu queria conhecer melhor o reitor. O Pico do Itacolomi eu não conheço ainda. Os parques, cara, é envolto em parques aqui que eu não conheço. Algumas cidades em volta, porque Ouro Preto mesmo eu conheci bastante coisa. Agora algumas cidades, alguns distritos, na verdade, em volta eu queria conhecer, que ainda não deu tempo. Diga lá, o que Ouro Preto e a UFOP têm a mostrar? O diferencial de Ouro Preto e da UFOP, que eu acho, é a vida aqui, como tudo é levado, diferente. Porque você sai da casa do seu pai, tudo, e agora você vai enfrentar a vida sozinho mesmo. Aí é a escola de vida intensiva, porque junto com a faculdade e saindo de casa, você vai aprender muita coisa. O que, que você mais vai sentir saudade nessa cidade, nessa universidade maluca? Ah, vou sentir muita saudade das amizades aqui que eu fiz, muitas amizades, muita gente boa que eu conheci. E, assim, a vida de estudante aqui, de república, é o que você consegue vivenciar aqui, as suas experiências que tem aqui. Esses 5 anos foram poucos, assim, eu queria ter mais, mas infelizmente está chegando a hora de formar. E aí tem que mudar de vida um pouquinho, mas nunca deixar também de ter um pouquinho do espírito de estudante correndo na veia, assim. Por incrível que pareça, o tempo passa na UFOP, né? Por exemplo, a Érica Vieira, que era apresentadora do Vida do Estudante antes. Que são aqueles quadrinhos que são inaugurados assim que o aluno que morou naquela república se forma. E agora é apresentadora do Jornal da TV. Ou o do Sarto, que já foi bicho na UFOP. Então, nós estamos pensando em formar uma república, uma turma de 5, a gente está pensando em alugar uma casa. Mas vamos ver, tem tanta república vazia aí também, né? E hoje apresento Vida de Estudante. O tempo faz bem pra gente, né, Grace? Você faz. E nada melhor que um professor, aquele, o da santa paciência para com seus jovens e empolgados calouros para contar como são os primeiros dias de bicho. Olá. Boa. Bom. Então, Jana, dá pra identificar quem é calouro e quem é veterano na UFOP? É pela cara do pessoal. Eu acho que hoje o pessoal tá entrando mais novo que talvez na minha época. Então a gente vê uma moçada com a cara de adolescente ainda e fala, isso é calouro, com certeza. Entendi. O que é mais engraçado, assim, quem acaba de chegar na UFOP? Eu acho que engraçado, é interessante ver a empolgação desse pessoal chegando. Eu dou aula para a introdução à engenharia de Minas, que é do segundo período, e nesse período você vê muita empolgação do povo em querer saber o que é o curso, o que, que vai fazer, e cheio de comentários diferentes que você ainda vê que eles são bichos, estão bastante por fora ainda. Talvez isso seja engraçado. E você, como professor, você acha que é mais fácil controlar uma turma de quem está chegando na UFOP ou quem está se despedindo da UFOP? Bem, em termos de aula, eu acho que eu já percebi uma coisa. Para o pessoal de introdução que está chegando, eu tenho que pedir silêncio. Ô, moçada, por favor, presta atenção aqui, vamos começar a aula, que o povo está sempre muito disperso, conversando. E já os veteranos não têm esse problema. E quem dorme mais na sala? Calouro ou veterano? Calouro também. Acho que é o remoto. Eu antes falava que põe uns negócios no feijão. Eu não acredito nisso, não. Mas que a moçada chega na aula e não aguenta. Tem uma turminha que sempre dorme. Você consegue se lembrar dos seus primeiros dias de bicho? Eu não consigo esquecer. Quais são as lembranças mais legais, assim, que vem na sua cabeça?
Eu acho que era o desfile de Miss Bicho era fantástico, era muito concorrido, o tal do batismo lá na Praça Tiradentes era uma coisa concorrida também, batismo, todo mundo. Como é que é isso? Depois da escolha, e quando você tinha um segundo nome, né, o Xana era apresentado para o resto da universidade. Então, tinha uma banheira lá na praça que se colocava, e a banheira tinha tudo dentro daquela água. E você era batizado, né? Tinha um veterano lá que te batizava. Eu te batizo, seu Xana da Handbag. Afundava lá e saía. Era bem rápido, né? Mas era legal, reunia todos os bichos, acabava que todo mundo se conhecia, né? Bichos e veteranos. Isso acabou, mas foi uma fase muito boa de ser lembrada ainda. E o que é que você tem mais saudade da UFOP, assim? Ah, eu tenho saudade do bonde da República. Para mim não tinha coisa melhor do que o bonde, né? O bate-papo, sentar para conversar, né? Vamos pegar um bonde do chuveiro lá da República, que eu ainda acho o melhor de Ouro Preto, melhor que da minha casa. Isso era bom. Aí tinha o tal de tomar banho de bonde, todo mundo lá tomar banho, ficava conversando, era... Isso eu tenho saudade, mas era o bonde, era o convívio e... Xana, sobre essa passagem de uma vida de estudante, que mensagem você deixa para os que passaram e para os que vão chegar? Ah, eu acho que é essa amizade que se tem aqui em Ouro Preto, esse respeito que se tem entre os estudantes, eu acho que isso tem que ser mantido. Obrigada, viu, Xana? Prazer. Pela participação. De bicho ao veterano, o Vida de Estudante é um programa feito para dúvidas, dicas e curiosidades do que anda na boca do povo. Ou da UFOP. Fique ligado. O meu cabelo é...